porta de trás. Você tá pegando fogo! Que alfa! Vai passar! Você tá pegando fogo! Vai passar! Chega de reta. Uma coisa a menos pra se preocupar. Tá preocupado? Quando você tá perto, jamais, meu amigo Saradão. Aqui! O que você lembra do dia em que morreu? Tá tudo meio nebuloso. Eu lembro que eu tava nervoso. Esse broche, eu ia pedir minha amada em casamento. Por favor, eu imploro, me ajude a recuperar a memória. Assim posso contar tudo o que sei daquele dia. Seus restos mortais, onde estão? Eu tava olhando para o vale. Aí o chão tremeu.
Eu tentei desviar de um pilar que caiu. Acho que eu não consegui. Outro espírito desalojado pelos Aesir. Eu sabia que deixar o Odin teria consequências, mas nunca imaginei isso. Nunca imaginei tantas... O meu broche. Preciso da outra metade. O Odin nunca ia parar. Por isso ele mandou o Thor vir aqui. E a Fey? Ela desafiou o Thor? Desafiou o Odin? Quem sabe? Mas a verdade nos aguarda, cara. Você tá cheio de vai próximo. Trouxemos o que você pediu. Obrigado. O meu amor, ela me espera em Forkvanger. Agora posso pedir para ela passar a eternidade comigo. Como posso retribuir? Conte o que lembra daquele dia. Sim, agora eu lembro. No dia em que o vale foi destruído, o Thor estava balançando o martelo pela cidade, descontrolado. Todo mundo estava com medo. Aí uma guerreira de cabelos claros apareceu e os dois começaram a lutar. Ela era corajosa. A guerreira de cabelos claros deve ser a Fey, cara. Entrar no caminho do Thor. A Fey foi corajosa. Não sei se foi coragem ou autoconfiança. Nem todo mundo vive pra falar da batalha contra o Thor. A Fey nunca disse que lutou contra ele. Todo mundo tem segredos. Nós não temos certeza se era a Fey. Sim. E só tem um jeito de saber. Podem não ser daqui, mas você vai ver como eu consigo afiar elas pra você. Aquele cristal podia dar um mergulho no lago, né? Tá esquentando! Estão se sentindo criativos?
lâmina que não para. Tenha cuidado com ela, Kratos. Se precisar de mais, eu estarei aqui. Eu acho que esse é o último. E esse foi o último. Ótimo trabalho. Eu acho. Tanto faz. Você não é nada pra mim. Nadinho. Isso é... meu amigo. Você não é meu amigo. Aquele abraço. Te amo. Bicho maluco. Estão brilhando nessa placa de metal. Acha que isso aconteceu porque devolvemos todos os lampejos para as fontes? Ah, na verdade... Deram um jeito de se unir. Temos que destruí-lo de vez! A nuvilha está vulnerável! Surgiu uma brecha, não perde! Alfa! Thank you.
Tá pegando fogo, bicho! Vai passar! Agora! Surgiu uma brecha, não perde! Ataque as pontes antes que ele se recupere! Resolvemos o problema. Mas eu queria saber como conseguiram escapar e formar aquela criatura. Correntes não são eternas. Quem está preso uma hora se liberta, de uma forma ou de outra. Falou tudo, irmão. Mais um, para. Go!
tem ali? Ela vai voltar. As caçadoras dizem cultuar a Skadi, mas matam por matar. Ela não ia querer isso. Não. Elas têm um propósito, mesmo que a gente não veja. Vanaheim viu tanta destruição, mas esse lago parece intocável. Exceto por aqueles cristais ali. Hmm.
Jock fez um bom trabalho mesmo. Mas eu posso melhorar ela. Ainda mais afiada que antes. Agora vai lá furar alguém. Estão se sentindo criativos? Se não gostar, é só me devolver. Acho que sei quem é essa caçadora. Os Aesir chamavam ela de Fúria Indomada. Foi depois da minha época. Refugiados Vanir, família, se esconderam nessa floresta para escapar dos Aesir. Os Enderiar buscaram, mas foi a Fúria Indomada que achou e atacou eles, noite após noite, até matar todo mundo. Escolheram a floresta errada e o recuo dela é estratégico. Meus deuses, o que foi isso? Tremores. Foi a Terra ou outra coisa? Em todos os meus anos em Vanaheim, nunca senti um tremor natural assim. Algo está causando isso.
Duas flechas! Derrubá-la! Ela diz, cara. Os tremores. Eles vêm de trás daquele portão. Vamos achar outro caminho. Servo do outono. Que tal você cair na real e me seguir?
cair na real, entendeu? Não? Não. Foram todos! Parabéns! Você salvou os 9 reinos de Kuiren por crescimento excessivo. E meio que me salvou também, mesmo sendo culpa do Amargura. Não era esse o objetivo. Tá valendo. A gente foi bem. É bom voltarmos até o Ratatosker quando der tempo. Está bloqueando o caminho. Temos que nos livrar dele. Cuidado!